Olá pessoal, bem-vindos ao Space Orbit! Estamos aqui hoje para acompanhar mais um lançamento da Soyuz, do foguete Soyuz versão 2.1A, que vai levar a cápsula também de nome Soyuz para a Estação Espacial Internacional na missão ISS-63S, certo? É a 73ª missão de reabastecimento de tripulação para a Estação Espacial Internacional. A gente está a 35 minutos aproximadamente do lançamento, tá? E a gente vai acompanhar tudo aqui. Hoje é uma data bastante interessante do ponto de vista dos lançamentos, porque essa acoplagem da estação Estação Espacial Internacional, ela deve ocorrer em tempo recorde, como nunca antes. A gente deve chegar lá por volta de 3 horas, que é um tempo bastante interessante, tá? Então, vamos acompanhar. Eu só tô vendo aqui as minhas fontes, como é que estão as coisas, mas aparentemente está tudo bem. Tá, por enquanto tudo certo. Vamos lá, vamos ver quem tá aí. Ninguém está aí, beleza. Estou usando umas coisinhas novas aqui, vocês estão vendo? Olha, eu tenho mãozinhas, tenho cabeça, mas não tenho fundo, ó. Bacana, né? Consegui fazer uma coisa nova aqui com o NVIDIA Broadcast e ficou bem bacana. Vamos ver se fica bom assim mesmo a live toda. Então, vamos lá. Aqui a gente está vendo a transmissão da Roscosmos. Tá? A transmissão da NASA, eu estou de olho nela também. Tá? Eu não... Deixa eu ajustar o negócio aqui. Só dar uma ajustadinha aqui. Vou deixar um pouquinho baixo o som deles, para não atrapalhar. Se tiver muito alto, vocês me falem. Lucas Carneiro, boa noite para você. Eu tô aqui com o pré-lançamento aqui. Deixando esse aqui. Deixa eu só me ajeitar aqui. Beleza. Tá ótimo. Agora tá bem melhor. Eu estou ocupando menos espaço na tela, que é muito melhor. Olha só. Me sentindo... Tô muito legal. Isso aqui não é um chroma key, cara. É muito bem feito pra não ser um chroma key. Impressionante. A gente tá vendo aí o foguete Soyuz. Tá, os astronautas já estão a bordo. E vamos falar um pouquinho sobre essa missão especificamente. Ela é a expedição 63, como falei, para a Estação Espacial Internacional. A cápsula se chama Soyuz MS-17 e será a centésima, quadragésima, quinta missão tripulada de um foguete, de uma espaçonave Soyuz. Tá? O foguete tem lançamentos desde os anos 60, 70, mas a cápsula Soyuz, esse é o voo de número 145. A missão, ela vai marcar o uso de uma órbita ultra rápida, são duas órbitas ultra rápidas, e um plano de rendezvous, que é uma manobra para entrar na estação espacial, que vai ser muito rápido. A ideia é chegar 3 horas depois na estação espacial. A Soyuz já não é muito lenta, são por volta de 6 horas para fazer esse lançamento. Mas o diferencial dessa rota, está usando no áudio também? Estou usando no áudio também. Tanto que se eu fizer assim, ó. Vendo? Como não faz nada, ó. Não faz nada aqui, ó. Posso... Quer ver? Não faz. Bem bacana. Voltando aqui para nossa Soyuz. Por enquanto, nenhuma novidade, tá? É tudo mantido. Lançamento mantido.
A gente vai fazer esse pré-lançamento aqui. Eu não estou na live da NASA, porque na live da NASA não está numa boa qualidade, tá? A live da Roscosmos está melhor, mas a gente vai acompanhando, né? Na verdade, o que está passando agora é o mesmo que eu acho que a gente está vendo aqui na. Uma boa parte do que a gente está vendo. A gente pode até deixar na live da NASA, só, mas na hora do lançamento eu vou assistir por lá, porque realmente está muito ruinzinho a qualidade da transmissão. É bem fraquinha mesmo. Essas transmissões da NASA são em HD, cara, ok? É negócio em Full HD, os caras não têm. Mas tranquilo, sem problema. Bom, voltando aqui para Soyuz, temos aqui também que vão ser três astronautas que vão voar nessa missão. O comandante é o Sergei Rizkov, da Roscosmos. O engenheiro de voo é o Sergei Kudsherkov, também da Roscosmos. E a segunda engenheira de voo é a Caitlin Rubis, da NASA. Expedição que é o segundo voo da Caitlin. O de Sergei Kudsherkov é a primeira missão e do Sergei Rizkov é a segunda missão. Então a gente tem algumas informações aqui sobre o início da missão é hoje, a duração prevista é de 185 dias, terminando no dia 17 de abril de 2021. Essa cápsula então volta em abril do ano que vem. Esse também vai ser o último voo de astronautas americanos na Soyuz, tá? A partir de então vai ser feito os voos tanto na Crew Dragon quanto na Starliner, tá? Então isso se a Starliner cumprir os seus objetivos, a gente torce para que sim. E a gente também tem outras informações aqui, que a órbita vai ser lançada é uma órbita geocêntrica, é uma órbita LO, né, o Low Earth Orbit, que é uma órbita para a estação espacial, com uma inclinação de 51,66 graus, tá? E aí a gente tem o docking, né, esperado, a ancoragem na estação espacial em torno das 5h52 da manhã, tá? 8h52, horário UTC. E undocking em 10 de março de 2021, tá? Bastante tempo, bastante tempo. Que mais que temos de informações legais? Acho que é isso da missão específica. Agora a gente pode falar um pouquinho do foguete Soyuz, que é um foguete muito utilizado, tá? É um foguete que o projeto foi sendo melhorado ao longo do tempo, mas em breve deve ser aposentado, daqui alguns anos, tá? Então, o Soyuz, a versão do Soyuz é a versão 2.1A, tá? Da família Soyuz. A gente vai falar um pouco sobre a família Soyuz daqui a pouquinho. Ele tem 46,3 metros de altura, um diâmetro de 2,95 metros e uma massa total de 312 toneladas, podendo ter dois ou três estágios. Então, a capacidade de carga do Soyuz 2.1A é de 7 toneladas para órbita terrestre baixa e da versão da variante B de 8,2 toneladas. Para a órbita heliocêntrica, tá? Tem uma capacidade de carga de 4 toneladas e 4 toneladas para a versão A e 4,9 para a versão B. E para a GTO, que é a órbita de transferência geoestacionária, é uma carga de 2,8 toneladas para o A e 3,2 toneladas para o B, tá? Tem um total dessa versão de lançamentos, da versão 2.1, entre várias versões que tem 106 lançamentos, 99 sucessos, 4 falhas e 3 falhas parciais, tá? O primeiro voo da versão 2.1A foi em 8 de novembro de 2004 e o último voo não tem a data do último voo, achei que tinha, mas tudo bem. É isso aí, gente, bastante coisa legal aqui.
A Soyuz é movida a oxigênio líquido e RP-1, tá? Aquele que é o RP-1 que eu sempre falo, que é o combustível de foguete, é o Rocket Propellant 1, tá? É isso aí, vamos ver como estão aqui as coisas, tá? Eu vou pegar uma coisa interessante aqui da família, ó, Soyuz. Family. Tem um artigo específico sobre a família de foguetes que cadê? Tinha uma informação aqui que é bem bacana de total de voos da Soyuz, da família Soyuz como um todo, desde as primeiras versões. Engraçado. Rizhikov, who is the Deixa eu fazer uma soil busca aqui só. commissioner for its trip to the International Space Station, and on the top right-hand side of the screen, Sergei Esquece daqui. Rizhikov. Tá pegando. Now here is Kate Rubens, who is on Rizhikov's other side, just out of view. Isso que é legal da internet, que você tem diversos artigos que fazem. Contam desde toda a história de um foguete específico. Hoje em dia você tem a lista de todos os voos que foram realizados até hoje. Isso é muito, muito bacana mesmo. And there we're seeing astronaut Kate Rubens and O da her crew SpaceX é muito bem atualizado. to the right of Sergei Rizhikov waving A última falha que a gente teve da Soyuz foi na MS-10, launch coming up now in 4 que minutes foi and uma 30 missão seconds. de reabastecimento também, tá? E ela falhou, então tinha dois astronautas, tá? O Alexei Ovchinin e o Nick Hague, abortou em T+122 segundos, 2 minutos e 2 de missão, devido a uma falha de separação do booster do foguete. Eu lembro desse caso, foi bem interessante, porque quando foi ocorrer a separação falhou e eles têm. Só que a torre de lançamento, pelo que eu lembro, já tinha sido ejetada. Tá? A torre de lançamento, que é essa partezinha que a gente vê aqui em cima, ela já tinha sido ejetada. O que eles fizeram para conseguir ejetar a cápsula? Isso foi muito impressionante, não é à toa que esses astronautas têm um treinamento enorme. Eles utilizaram o foguete, os retrofoguetes para o pouso. Que para fazer o controle do pouso conseguiam ejetar, tanto que eles sofreram uma força G muito maior do que deveria sentir nesse caso. Mas deu tudo certo e ainda bem que ninguém se machucou. Eu volto em um minutinho. There are 8 hydrogen peroxide thrusters located on the module, which are used to control the spacecraft's orientation or attitude during the descent until parachute deployment. The descent module also contains a guidance, navigation, and control system used to maneuver the vehicle during the descent phase of the mission. This descent module is 7.3 feet long with Está a mostrando um pouquinho da Soyuz, algumas imagens da Soyuz. and is the only portion of the Soyuz that survives the return to Earth. The orbital module at the top is 9.8 feet long. It connects to the descent module via pressurized hatch. This is where the crew has a small amount of room to move around following launch during the flight to the space station. It has a docking mechanism, hatch, and rendezvous antennas located at the front end. The docking mechanism is used to dock with the Está space mostrando station agora como é que funciona a ancoragem. inside the orbiting complex. E essa Going to ancoragem ela deve destroy the ocorrer ainda mechanism. hoje, às 5h52 da manhã, se não And there's acontecer no more stage for docking. nenhuma There's also coisa no inesperada. acceleration. E isso vai ser o recorde desse tipo de operação, porque normalmente o tempo normal são de 6 horas, mas eles querem conseguir chegar nesse tempo de 3 horas. Um dos motivos é que a Soyuz é extremamente desconfortável. Tá? Quem já viu foto da Soyuz, eles devem mostrar em breve por dentro. Ela é muito, muito apertada, tá? E a gente. Eu tenho claustrofobia. Eu não tenho claustrofobia, mas só de ver os astronautas lá dentro, não tem como dizer que você não sente claustrofobia.
porque é muito, muito, muito apertado. Eles não têm espaço para nada e eles ficam, eles entram na Soyuz e esperam ainda um bom tempo ali, 1 hora, até poder fazer o voo, e depois mais 6 horas, cara. Imagina você ficar tipo 8 horas dentro de uma lata de sardinha que você não pode ir no banheiro, você não pode se mexer, sabe? Você não pode fazer nada. Você não tem espaço para se mexer. Eles estão dando aqui 20 minutos e 42 pro lançamento. Deixa eu ajustar o meu relógio aqui. Vamos bater o relógio com um deles. Esse. Eles já fizeram a liberação da torre, ó, que bonitinha. Torre liberada, foguete já vai para os finalmente. Our first one here now is from Sebastian asking, can astronaut Kate Rubins speak Russian? And she can. All astronauts who go to the International Space Station are required to speak both English and Russian. So Kate Rubins can speak Russian, and Sergei Ryzhikov and Sergei Kuzmichkov can both speak English as well. You can find that, you know, in Ó, a gente tá vendo imagens agora de dentro da Soyuz. Olha como é apertado isso. Aqui, eles ficam um do ladinho do outro, tá? Tem um aqui e um pouco mais para cá. Ó, agora sim, a gente consegue ver dois e o outro cara tá aqui para cá, né? E é muito, muito apertado. Eles colocam uma série de cargas ali, tudo dentro. Então, a diferença da Crew Dragon para Soyuz é absurda. Quem voou na Soyuz e depois voa na Crew Dragon, acho que nunca mais vai querer voar de novo em Soyuz, porque a diferença é brutal. Assim, se a gente viu a operação toda da missão da Crew Dragon e a diferença de espaço, os astronautas podiam levantar, eles podiam ir para a parte de baixo da cápsula, eles podiam ir para cá. Nossa, eles tinham um espaço muito grande, muito, muito grande para poder se movimentar. Isso significa uma qualidade de uma qualidade melhor para os astronautas, né? A gente vai falar qualidade de vida, porque afinal eles ficaram lá por volta de um dia na Crew Dragon, um pouquinho mais de um dia, e ficaram em bom estado porque tinham. Estava num lugar muito mais confortável do que seria uma Soyuz. Ficar numa Soyuz durante dias é uma coisa terrível que acho que, cara, o astronauta tem que ser realmente treinado para aguentar isso, porque não é fácil, tá? Ser astronauta não é fácil. Falando em espaço, é uma série bastante interessante que eu assisti e que eu recomendo, é a série Away. Tá? Uma série que tem na Netflix, para quem gosta dessas coisas de espaço. Essa série, deixar esse áudio aqui. E a gente acompanha por aqui. Essa série Away é bem legal, tá? Ela conta a história de uns astronautas que vão fazer missão para Marte e é bem interessante, tá? É bem bacana. Assim como a For All Mankind, que tem no Apple TV Plus. É muito, muito boa, duas séries muito boas de espaço que valem muito o seu tempo. Ó, a gente tá vendo a parte de baixo ali do foguete. Gente, não comparem lançamentos na Rússia com lançamentos nos Estados Unidos, tá? Isso aqui nos Estados Unidos jamais aconteceria, tá? Eles estão com o foguete abastecido, praticamente totalmente abastecido, e gente passeando aqui. Isso aqui, essa coisa que só acontece na Rússia. Na Rússia eles lançam na neve, lançam na chuva, lançam como raio, lançam de qualquer jeito. A NASA quer. É mais frescoenta com algumas coisas. E aí eles. Aí não. Aí tinha. Teve já relato de engenheiro que tava a tipo 100 metros do lance. Menos de 100 metros do lançamento. Na hora do lançamento. Tava lá de boa. Os caras pegam uma vodka lá e fica. Olha lá. Mó galera. Olha quanta. Mano, nossa, a NASA nunca paga isso, gente. Olha. Olha quanta gente. Os caras é de boa. Tem mais gente aqui ainda.
E a gente está 15 minutos do voo, cara. Depois que é colocado o pad, o foguete no pad e eles começam o abastecimento, ninguém chega nem perto do foguete. Isso é lançamento normal do Falcon 9. A gente não tá nem falando de lançamento de cápsula, tá? É de Crew Dragon ou de Cargo Dragon. É muito, muito diferente, cara. É muito, muito diferente. Agora, uma outra coisa bastante interessante que eu queria mostrar para vocês. A SpaceX essa semana lançou uma foto da Cargo Dragon, como é que ela vai ser. Ela já está pronta, basicamente, já vai ser enviada já para preparação para voo. Eu vou copiar aqui. Deixa eu tentar fazer abrir uma nova aqui, isso aqui, ó. Olha que legal. Ela é basicamente um igualzinho a Crew Dragon, tá? Mas ela não tem as janelas, né? E os motores, os Super Dracos que ficam aqui, que são os motores para ejeção em caso de algum problema do sistema de abortagem. Ele não tem, então ela é bem mais limpa, né? Só que ela tem uma capacidade de carga de cerca de 50% maior do que a Crew Dragon. Cápsula Dragon original. Então, é um volume pressurizado é maior, entre várias outras coisas que são muito interessantes do ponto de vista de aproveitamento. Se você está assistindo essa live aqui, deixa seu comentário, fala aqui com a gente. Estamos aqui agora, são 2h31 da manhã e estamos a menos de 15 minutos do lançamento, tá? Está ouvindo a câmera da NASA aqui agora. Câmera da NASA. Câmera da Roscosmos está um pouco melhor. E vamos acompanhando aqui. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, para você ficar de olho nos próximos lançamentos. Falando em próximos lançamentos, vamos ver o que que tem aqui no nosso. No nosso cronograma. Vamos lá. Bom, hoje tivemos New Shepard, a gente acompanhou aqui. A gente vai ter agora a Soyuz. E a gente deve ter, no dia 18, está previsto o lançamento de um Falcon 9 com a missão Starlink 13, mas essa data não está confirmada. A gente deve ter um lançamento no dia 20 de outubro da Rocket Lab, com a missão Infocus. O Delta 4 Heavy saiu informação falando que não deve ter lançamento antes do dia 22, então nem criem muita expectativa. Delta 4 Heavy, que lembrando, teve dois problemas de abortagem, tá? Então a gente ainda está com esse problema nesse foguete que. Ele leva cargas de espionagem. Então tudo que está lá dentro é muito caro e eles não vão arriscar ter qualquer problema. Bom, por enquanto tudo normal aqui, nenhuma novidade. A gente está vendo agora a transmissão da NASA. Muito bom. Voltamos aí com as imagens do cosmódromo de Baikonur, no Cazaquistão. Cazaquistão pode me perguntar, mas por que que o lançamento da Rússia ocorre no Cazaquistão? Cazaquistão é uma antiga república da União Soviética. Tá? E o cosmódromo foi feito ali, então até hoje no Cazaquistão. O Cazaquistão tem muitas relações com a Rússia, quase que eles são praticamente uma coisa só, assim. É muita influência russa no Cazaquistão. Então eles mantêm essas operações da Soyuz até hoje, desde os lançamentos das primeiras Soyuz, ocorre uma parte aí no cosmódromo de Baikonur.
Exatamente. Eu não vou fazer o acompanhamento da ancoragem, gente, porque vai estar muito, muito tarde, tá? A gente só vai acompanhar o lançamento aqui, a liberação da Soyuz e acabou, porque 5 da manhã, ficar aqui até 5 da manhã, infelizmente não rola. A gente tá 10 minutos do lançamento, falar um pouquinho de Starship aqui, da SpaceX, para quem gosta. A gente deve ter um update do Starship do Elon Musk especificamente no final do mês, mas a gente já tá vendo uma série de informações, coisas novas que começaram a aparecer. A gente já tem o SN8 que teve os motores Raptor instalados. A gente tem o SN9 que está sendo montado no Mid Bay. A gente tem SN10 sendo preparado, SN11, SN12 e peças do SN14, 13 e 14 chegando já. Então eu espero só que a SpaceX consiga gerar o mesmo ritmo de testes que eles estão fazendo na produção do Starship. E porque senão vai começar a emperrar as coisas. A gente está vendo a foto agora dos astronautas, né, da astronauta e dos dois cosmonautas. Os cosmonautas são uma denominação da Rússia, tá? Os astronautas são uma denominação dos americanos. E os taikonautas são, no caso, da China. Eles fazem lançamentos, eles chamam de taikonautas. Só para vocês ficarem. Dessa informação, ficarem sabendo dessa informação, que é interessante. Então, se você ouvir alguém falando cosmonauta, alguma coisa assim, é russo, certo? A gente tá vendo aí agora dentro da Soyuz, é aniversário da Caitlyn, ela tá super confortável aí, como a gente está vendo. E o lançamento ocorre em 9 minutos. Ela tá vendo que ela tá segurando uma canetinha, uma varetinha. Como eles não têm espaço agora, a gente tá vendo aqui, ó, uma varetinha. Essa varetinha é uma forma deles alcançarem os botões, porque como a Soyuz é muito apertada, eles não podem se mexer, tá? Então eles têm que usar essa varetinha para fazer alguns controles ali que forem necessários. Estão falando que é aniversário da Caitlyn hoje. Então, parabéns para ela. Vai ganhar uma viagem para o espaço de presente. Lembrando, essa missão deve durar 3 horas até chegar na estação espacial e mais de 140 dias até o retorno para a Terra. Eles estão agora falando sobre isolamento dos cosmonautas, né, dos astronautas. Eu vou falar astronautas aqui para facilitar um pouco. Por causa da pandemia, né? Obviamente, do Covid. Eles têm que tomar muito cuidado com isso mesmo. Afinal, eles não conseguem fazer um tratamento muito bom no espaço. E levar vírus para o espaço não é uma coisa boa. Então, eles têm que fazer uma quarentena. Provavelmente, eles fizeram uma quarentena bem grande, assim, para poder voar sem problemas. E devem ter feito milhares de testes também. Thanks, Rob. We are now at the 7 minutos para o lançamento. 7-minute point. Pre-launch operations are complete. At this point in the countdown, the Soyuz's first and second stage engines are ready for launch. And telemetry has been received from the rocket, indicating that all primary and backup systems are set to support liftoff. Thiago Valentim, tava tocando Queen na live da NASA, tava. Eles estavam tocando música já faz um tempo já. Eu prefiro não botar muito alto, gente, porque senão eu posso tomar um strike aí, tá? No caso da música, tá? Nem por causa da apresentação. É ridículo, tá, gente? Isso é coisa do YouTube que a gente toca música na live dos outros e já toma pau. Teve um monte de gente que se ferrou com isso.
Então tem que tomar muito cuidado com esse tipo de coisa. Está a 6 minutos e 11. Deixa eu tirar 3 segundinhos aqui da minha live. Mais 39. Pra bater. Tô batendo agora. Tá batendo. Beleza, bateu. Boa. Mais uma imagem de dentro da Soyuz. Aqui a gente vê os dois cosmonautas russos. Tá? É muito apertada, gente. Pelo amor de Deus. Gente, conversem comigo. São 2h40 da manhã e eu tô com sono. Por favor, não me deixem falando sozinho. Por favor, não me deixem falando sozinho. A gente deve ter um lançamento tranquilo, tá? Nenhuma novidade no front. Esse é um foguete muito confiável, muito conhecido. Dificilmente tem problemas. Então, a gente torce só para que eles cheguem sãs, sãos e salvos nesse novo formato de lançamento do Soyuz, com uma órbita mais curta, tá bem mais curta, né? Uma orientação de órbita diferente. Marca de 5 minutos alcançada, muito bom. E eu não peguei a informação certinho dessa órbita, deixa eu pegar aqui. Aqui, Soyuz, eu queria ver a órbita que eles certinha. Eu sei que tem a diferença da órbita, mas eu não achei o artigo falando sobre essa. Chegando a 4 minutinhos. Não tem nenhuma informação muito boa por aqui. Eles mostraram alguma coisa ou outra sobre a rota, a órbita, mas nenhuma informação assim, sabe, muito estruturada. Eles estão aí, agora já estão de capacete fechado. Essa roupa é uma roupa de voo, tá? Ela não é um traje espacial, é só uma roupa de voo, por caso tenha uma despressurização rápida. Caso de despressurização, se eles não estiverem utilizando esse tipo de vestimenta, eles podem apagar instantaneamente, tá? Apagar assim, não é morrer, mas eles podem desmaiar instantaneamente e qualquer segundo a mais, nesse caso, pode representar um possível salvamento em algum problema, tá? Se vocês quiserem saber um pouco mais sobre esse tipo de coisa de que ocorre no acidente, tem uma série na Netflix da Challenger, chama Challenger Voo Final, mostra algumas coisas sobre o acidente do ônibus espacial Challenger em 86, tá? É um documentário bastante interessante que mostra como a NASA fez diversas besteiras com relação ao lançamento da Challenger, e eles sabiam do problema e foram empurrando com a barriga, e deu no que deu. Assim como o acidente da Columbia também teve alguns problemas ali que eles sabiam que poderia acontecer. O acidente da Columbia, que ocorreu dia 1º de novembro de 2003, e em ambos os acidentes foram 7 astronautas perdidos, 14 no total. Foram as únicas 14 mortes em voo, em missão, que aconteceu na história da NASA, tá? Na história dos lançamentos americanos. Apenas outras 3 pessoas morreram na Apollo 1, mas o voo não tinha acontecido ainda. Teve um problema em solo, um incêndio dentro da cabine, e eles acabaram morrendo carbonizados antes de conseguirem salvar eles. Então, é por isso que os desastres do ônibus espacial são tão emblemáticos. 1 minuto e Inside view meio, looking at Sergei vamos lá. Kuznetsov and Sergei Kuzmerchkov. 1 minute and 30 seconds left to go before liftoff. Ground propeller feed Gente, has now been terminated. vamos testar aqui o nosso. Tá bom aqui.
Só ver se tá tudo certo quando a gente for fazer a troca da câmera aqui, se precisar. Ah, momentos de tensão. Hoje tem que estar certo, gente. É um lançamento tripulado, a gente quer só que dê tudo certo. Um minuto para o lançamento. Um minuto para o lançamento da Soyuz. A missão de número 63, a expedição 63 para a Estação Espacial Internacional. Levando uma astronauta e dois cosmonautas, foi uma missão de 6 meses. Esse é uma missão interessante, porque vai ser o último voo de um astronauta americano na Soyuz. Depois ela será substituída pelas Dragon. Todos os voos aconteceram nas Dragon e possivelmente nas Starliners. E também, hoje é o teste de uma órbita de 3 horas para chegar na Estação Espacial Internacional. Já tivemos a retração do braço que segura a Soyuz. 20 segundos para o lançamento. Vamos contar quando chegar em 10. Vamos lá. 15. Segunda torre liberada ali, segundo braço. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ligou o motor. Demora um pouquinho mesmo. Vai liberar. Liberou. Tá partindo a Soyuz com a missão ISS 63S em direção à Estação Espacial Internacional. Muito bom, muito bonito. Por enquanto, indo tudo bem. Vamos ver quanta informação eles vão nos dar nesse lançamento. Subindo, subindo, subindo. Como o foguete de combustível líquido, ele não sobe tão rápido quanto um combustível sólido, mas mesmo assim é um baita foguete legal. A Soyuz é classicão. É o Chevetão clássico. E a gente não tem, pelo visto, não vai ter mais informação. Eu queria conseguir trocar para a câmera. Vamos tentar trocar. Vamos passar para a câmera. Aí, a câmera dele está com mais informação aqui, ó. Vamos passar para cá. Isso. Estamos aí a 67 segundos de emissão, tá? E 3 mil quilômetros por hora e acelerando. Estão 9 km de distância, 27 km de altura e acelerando, acelerando, acelerando. A gente deve ver a liberação dos boosts dessa parte aqui, ó. Aí eles vão lançar também a torre de liberar a torre de lançamento que fica em cima, que é por causa de ejeção. E tá subindo. Liberou os boosters. Aí, muito bom, muito bom. E essa aí é a famosa cruz de Korolev. Korolev foi o projetista principal da Soyuz, por isso que faz essa homenagem a ele. Por isso que ele forma uma cruz bem legal, feito quando a gente olha de baixo, bem bacana. Por enquanto, tudo certo, gente. Acho que o pior da missão já foi. Tá, o pior, o mais grave, assim, mais complicado já foi. A gente vai para a liberação. Agora para a liberação do segundo estágio. Liberou uma proteção que fica em torno da Soyuz. Eles vão liberando essas coisas porque elas não têm mais necessidade, tá? São coisas somente para proteger, para a saída da atmosfera. E aí eles vão liberando para poder tirar peso e ficar mais fácil de lançar o foguete. E vai continuar queimando durante mais um tempo, tá? A gente vai ter o main engine cutoff do terceiro estágio em 525 segundos, tá? Então ali por volta de 10 minutos e tal. A gente está com 3 minutos e 21 de emissão, 10 mil km por hora e acelerando. A altitude de 88 km e a distância do ponto de lançamento 231 km. Olha só que imagem bonita. Que imagem bonita. Lembrando que os astronautas ficarão por volta de 6 meses na estação espacial, tá? A gente deve ter o retorno dos astronautas atuais que foram no voo da no, que estão lá, o que é o Chris Cassidy e dois russos muito em breve. E a gente deve ter
na primeira quinzena de novembro, o lançamento da Crew One, a primeira missão oficial da SpaceX para a Estação Espacial Internacional, levando quatro astronautas, sendo três americanos e um japonês, se eu não me engano. 13.000 km por hora. A rotação está normal. Tudo certo dentro da órbita até o momento. E vai ocorrer a liberação do segundo estágio agora. Lembrando que esse foguete não tem pouso, tá? Um foguete totalmente descartável. O único foguete reaproveitável orbital é o Falcon 9 e o Falcon Heavy, né? A família Falcon. Liberou o segundo estágio. O primeiro estágio foi indo embora. Tá indo embora lá embaixo. Liberou mais umas carenagens ali. Agora teremos a queima do segundo estágio. Tá aqui, vai demorar um bom tempo. E aí a gente vai ver se vai dar certo essa órbita aí. Estamos com 5 minutos e 24 de missão. Esse estágio agora tem um motor só. A gente vai ter o terceiro estágio que vai fazer uma pequena queima só. Somente para fazer a direção da órbita que eles estão falando que para fazer essa órbita de 3 horas eles têm que fazer algumas diferenças ali em relação às órbitas tradicionais, sendo pelo que eu tinha visto eles vão fazer essa queima, depois eles devem fazer uma outra queima que vai acelerar bastante a viagem. Eu espero que com o tempo eles diminuam o tempo de voo necessário para chegar na estação espacial da Crew Dragon, tá? A Crew Dragon usa um outro tipo de órbita, não é o mesmo tipo de lançamento, tanto que na última missão demorou por volta de 1 dia e meio. Eu acredito que com o tempo eles devem refinar isso, fazer alguns menos testes, porque eles estão ajustando muita coisa e assim poder dar um fazer um tempo de viagem mais curto, tá? Quanto menos tempo eles ficarem em viagem, melhor. A estação espacial é muito mais segura do que uma cápsula, tá? Apesar da cápsula ser muito boa também. Estão a 20 mil quilômetros por hora. A ideia é chegar ali por volta de 25 mil, 24 mil quilômetros por hora. E tá, ainda a qualidade da câmera não é tão boa, tá? Mas a gente consegue ver pelo menos uma boa qualidade ali, mínima, qualidade mínima aí para poder entender o que está acontecendo. Agora a Soyuz está ali a 170 km de altura, 1.250 km do ponto de lançamento, tá? E vai continuar acelerando ainda mais um pouco. A gente deve ter pouco mais de 1 minuto aí de queima. E eles chamam o terceiro estágio diferente da organização e da maioria das empresas, a Soyuz. Ela chama de primeiro estágio como os boosters, segundo estágio como o corpo do foguete, terceiro estágio como essa parte, tá? Então, quando eu chegar ali em 525 ali, é quando eles vão cortar esse motor. Olha lá, mas 45 segundos para ocorrer o corte do motor do terceiro estágio, tá? 500 segundos de missão, 8 minutos e 21. 26 mil quilômetros por hora, falei pouco mais de 25 mil. Ele deve chegar ali a 27 e pouquinho. Você vê que já começa a ganhar menos velocidade, que o terceiro estágio não tem tanta potência assim. E vai liberar 27 mil quilômetros por hora. E parece que já cortou, mas a gente não tem a imagem. E a separação deve ter ocorrido já.
E aí? Confirmar a separação. Aí temos uma imagem, a gente não sabe da onde exatamente. Tá caindo o sinal um pouco, tá, gente? Isso pode acontecer. Já estão liberando já os painéis da Soyuz. Eles cortaram já para a transmissão aqui. Vamos deixar na transmissão da NASA. Agora a qualidade não está muito diferente. Por enquanto, tudo ok. Parece que não teremos nenhuma novidade agora. Só quero saber se vai ter alguma outra ocorrência na missão. MCC Moscow, please take the measurements for this current time. Nenhuma informação pelo que eles estão falando. Pressure 814. Copy. O lançamento foi bem sucedido. Agora. Just 10 minutes ago now at 12:45 a.m. Central Time, Kate Rubens, Sergei Ryzhikov, and Sergei Kuznetsov are now safely in orbit and on their way to the International Space Station following a flawless launch and 8.5-minute climb to orbit. We'll be working through some initial checkouts now, but everything is looking good as they head on. Estou só ouvindo para ver se tem alguma novidade. For a human crew with the space station. Então, a ideia é ocorrer a ancoragem daqui mais ou menos 3 horas, tá? Como eu avisei lá no começo, eu não vou fazer o acompanhamento da ancoragem, tá, gente? Porque é muito tarde. Mas vocês podem acompanhar no canal da NASA, tá? Eles vão fazer todo esse acompanhamento. Até o final da missão, tá? Até eles ancorarem tudo certinho. E isso é bem legal, diferente de outras agências espaciais que não são tão transparentes assim. Parece tudo normal. Então é isso aí, galera. Eu quero agradecer a todo mundo que acompanhou. Lançamento bem sucedido e a gente vai torcer para essa nova órbita dar certo e encurtar esse tempo de viagem para os astronautas e cosmonautas, tá certo? Então, um beijo no coração de vocês. Até mais. Tchau!